Bom, pessoal, eu sou a doutora Maria Fernanda, sou médica psiquiatra, estou de volta com mais um vídeo para vocês. E essa é a Isa, é a nossa jornalista, ela que faz os nossos vídeos. Oi, gente. E eu pedi para a Isa participar hoje porque ela veio me perguntar. A Isa já está acostumada, né, Isa? De tanto ela gravar os vídeos, ela falou: olha, acho que eu já estou entendendo mais essas doenças psiquiátricas. E a Isa, conta um pouquinho qual foi a situação da tua amiga, o que aconteceu. Bom, já há alguns dias a minha amiga tem relatado que não dorme bem e com pensamento acelerado. Ela fala: ai, parece que meu cérebro não descansa, tô toda hora querendo resolver. Ai, eu tô me sentindo mal, não consigo relaxar, não consigo descansar. E aí, um belo dia, eu estava em casa editando o vídeo da doutora Maria Fernanda. Ela saiu com o namorado, ficou horas lá se arrumando, deu 20 minutos, ela voltou toda pálida, com o olhão assim instalado, e passou correndo perto de mim e fez: ai, tô passando mal. Aí eu fui atrás dela, falei: mas o que foi? O que você tá sentindo? Aí ela falou assim: ai, tô sentindo o coração acelerado. É minha pressão. Aí eu falei: como que você sabe que é a pressão? Aí ela tava se medindo assim e respirando afoita. Falei: tá com o coração disparado? Ela: tô com o coração disparado. Aí eu falei: tá com vontade de vomitar? Ela: também. Eu: como que era o lugar? Ela falou: ah, era um lugar fechado. Eu falei: ah, isso tá parecendo mais com síndrome do pânico. Mas deixa eu ver com a doutora Maria Fernanda. E aí? Então, gente, isso é muito comum, né? Às vezes as pessoas chegam aqui e falam: olha, eu acho que eu tenho ansiedade, eu acho que eu tenho pânico, eu acho que é um problema de pressão. Como eu já falei nos meus outros vídeos, né? Eu vou deixar aqui para vocês o link do meu vídeo que eu explico melhor o que é o transtorno de pânico. As pessoas ficam com receio de estarem morrendo, de estar acontecendo alguma coisa. O transtorno de pânico, ele é um transtorno de ansiedade. Então, para a gente falar que alguém tem um transtorno de ansiedade, principalmente o transtorno de ansiedade generalizada, que eu também vou deixar o link do meu vídeo aqui. Essa pessoa tem os pensamentos acelerados, fica muito afoita, se preocupa demais, sente que a maior parte do tempo está naquele estado de preocupação, de tensão, de ansiedade, associado a uma irritação, uma tensão muscular, um desconforto, uma dificuldade de concentração. E quando aparecem estressores muito grandes, ela está afoita, ela está afobada, ela pode ter uma crise de ansiedade. Foi o que sua amiga teve quando ela estava se arrumando. O coração acelera, pode ter aperto no peito, vontade de vomitar, diarreia, sentir a vista embaçar, a mão tremer, suor frio, dor de barriga. Então, uma série de sintomas. Poxa, mas aí depois você perguntou para ela: você já teve isso antes? Ela: sim, num lugar onde eu estava muito fechado, parecia que eu ia morrer. Então, o transtorno, a crise de pânico, ela é a crise de ansiedade no seu extremo. Então, a gente tem as crises de ansiedade que vêm e vão embora. A crise de pânico é uma crise de ansiedade que foi até lá em cima, no máximo ali que é suportável. Então, a pessoa tem um desconforto tão grande que ela sente que ela vai morrer. Ela fala: eu vou morrer se eu não sair daqui, meu coração vai parar, vai acontecer alguma coisa, me leva para o hospital, pelo amor de Deus. O que que é importante a gente saber, Isa? Tanto o transtorno de pânico quanto o transtorno de ansiedade, os dois precisam de tratamento e estão dentro do grupo de transtornos ansiosos. Então, assim, Isa, a sua amiga, ela provavelmente vai precisar de tratamento. Aí tem que passar antes com a psiquiatra de verdade, não com a amiga, né? Exatamente. Bom, pessoal, é isso. Nos vemos semana que vem com mais um tema. Obrigada, doutora. Tchau, gente.